Vamos começar passando pelos resultados das principais seleções de futebol europeu, tá várias delas jogando aí da semana passada para cá. E a gente começa com a Alemanha, que é das principais seleções europeias, é a única que não tá jogando eliminatória para a Eurocopa, porque a Eurocopa vai ser na Alemanha, né? Então, obviamente, eles já têm lugar garantido. Então, toda vez que tá tendo data FIFA, a Alemanha tá pegando alguns amistosos ali para jogar, às vezes contra as seleções europeias, outras vezes também contra as seleções asiáticas, sul-americanas e assim vai. Neste fim de semana na Alemanha, recebeu a Turquia no Estádio Olímpico de Berlim e acabou sendo derrotado. Um jogo assim que por si só foi um jogo bem estranho, porque antes da partida começar, né, o nosso querido Julian Nagelsmann, né, que é o novo treinador da Alemanha, ele já tinha comentado ali que ia testar o Kai Havertz jogando como lateral esquerdo, né, cara. É o Kai Havertz, aquele mesmo atacante do Arsenal vez Chelsea, ele realmente pegou o Havertz e escalou na lateral esquerda. Só que assim, não é exatamente um lateral esquerdo tradicional, porque ele Posiciona o Havertz como lateral esquerdo sem bola, né? Quando Alemanha entra sem assim a bola, o Havertz vai e compõe ali a linha de quatro, ali na na lateral esquerda, mas quando a equipe tá com a bola, o Havertz avança, normalmente, como um atacante, que é a sua função principal, né? Então, nesse aspecto, não mudou tanto que ele acaba fazendo o primeiro gol do jogo, né? Aparece ali na área, recebe um passe do Le Royce, né? E acaba colocando a bola na rede, mas não, o jogo da Alemanha, de maneira geral, não funcionou tão bem quanto o não esperava, porque eles acabaram tomando a virada da Turquia com dois golaços, né? Um, um, um do Cadioglu e um do Iudiz, né? Ali no primeiro tempo ainda, esse do Yudiz aqui, um gol maravilhoso, ele chuta a bola pega nas duas traves a trave o travessão e a trave no caso antes de entrar foi uma baita finalização e no segundo tempo a Alemanha logo na, no comecinho do segundo tempo consegue empatar ali com o um gol do Fulcrug que começa numa jogada maravilhosa do Florian Viz né cara e assim até um já fazendo um paralelo né com o Gabi, que vocês sabem teve uma lesão seríssima a gente vai falar mais sobre daqui a pouco o Florian Viz também teve essa lesão de, de, de joelho né um, um tempinho atrás passou um bom tempo fora do Bayern Leverkusen mas conseguiu se recuperar muito bem de essa lesão e voltou jogando uma bola absurda, né? Como ele já fazia antes de ter o problema no joelho, né, cara? Ele faz toda a jogada do gol do Fucru que dá o passe pro Fucru, ele domina e manda pro gol. E aí depois, o Sari faz o gol da vitória da Turquia batendo um pênalti um pênalti que acabou sendo cometido justamente pelo Kai Havertz né que tava ali posicionado como lá atrás esquerdo um pênalti assim de azar né ele é, tem a jogada ele tenta bloquear acaba deixando um braço um pouquinho para trás a bola bate no braço dele vai chamar para análise e o juizão marca pênalti essa derrota da Alemanha para a Turquia foi a primeira derrota do Julian Nagelsmann sob o no comando da, da seleção da Alemanha tá no comando da Dimas Chef então ele tinha começado há pouquíssimo tempo né tinha tirado Alguns bons resultados ali, mas já sofre a sua primeira derrota. A Alemanha ainda vai jogar nessa data FIFA. Vai jogar amanhã contra a Áustria. Mais um amistoso aí de preparação para a Alemanha, o último deste ano. Beleza? Saímos então da Alemanha e vamos para a Espanha. Espanha teve dois jogos já, né? Já encerrou a sua data FIFA. Enfrentou o Chipre e venceu por 3 a 1. Gols aqui do Yamal, do a e do Rosselu. Esse gol do Yamal aqui é maravilhoso, né? Gol logo no começo do jogo, ele recebe ali dentro da área na direita. Corta um, corta outro, finaliza no cantinho Um gol bem bonito do, do garoto Yamal E ontem a Espanha recebeu a Geórgia do Kivaratske Ele venceu de novo por 3x1, né? Mais um 3x1 na rodada Como vocês podem ver, obviamente, quem fez o gol da Geórgia Foi o né? o grande nome da, da equipe georgiana E a Espanha marcou com o Lenormand Gol de cabeça aqui, Ferran Torres também de cabeça E um gol contra do Lochochvili Lo Baita nome aqui do nosso querido Lochochvili Acabou marcando contra E foi nesse jogo aqui que teve a lesão do Duas vitórias da Espanha. Já está classificada pela Eurocopa. Bem tranquila essa fase de, de, de eliminatória da Espanha. Agora é mais questão de saber realmente como é que a Espanha vai chegar para disputar o europeu, né, cara? Afinal de contas, é uma equipe bem jovem. tá com um novo treinador, né? Luiz Henrique foi, saiu da Espanha depois da Copa do Mundo. Luiz Delafonte está lá no comando. Inclusive, Luiz Delafonte que deixou uma pá de gente irritada, né? Porque assim, já para dar uma contextualizada, o que é que acontece? A Espanha já tá classificada. Jogo tranquilaço aí, recebendo a Geórgia. Aí o Delafonte foi lá e colocou para ter. O time reserva para jogar, né? Ele colocou praticamente um time, uh, como vocês podem ver aqui na escalação, ó, vários jogadores aqui não, não são titulares da seleção da Espanha. Só que aí, dentre os poucos titulares ali que ele escalou, ele escalou Gavi, né? E aí a torcida do Barcelona ficou indignada por ele ter poupado muitos nomes e não ter poupado o Gavi, né? E assim não ajuda também o fato de que antes da partida na coletiva de imprensa ali para jogo o, o Delafonte falou: ah, os bons jogadores não descansam, o Gavi é muito jovem, isso o quê, papapá. Deu aquela aquela desculpinha ali para escalar o Gavi, e, assim o Gavi é um cara que vem jogando sempre, cara. Ele não tem descanso, ele não tem descanso nem no Barcelona nem na seleção espanhola. O Gavi está numa situação parecida com a do Pedro. Vocês lembram quando o Pedro surgiu ali? depois que ele chega do Las Palmas para o Barcelona na temporada 2021 e ele joga mais 70 partidos somando Barcelona seleção espanhola principal e seleção espanhola olímpica é basicamente o que está acontecendo com o Gavi ultimamente né cara então infelizmente acaba nem sendo surpresa que ele acabe tendo, tendo um problema físico saindo então da Espanha vamos para a Inglaterra que jogou recebeu Malta em Wembley e acabou vencendo por 2 a 0 né Inglaterra sim, um jogo bem tranquilo na né? primeira gol gol contra esse segundo gol aqui gol do Harry Kane foi um gol bem bonito, tá? Uma jogada trabalhada ali pela Inglaterra. Kai Walker passa a bola, paga no pé do saco, saca dá de primeira pro Kenny. O Kane finaliza de primeiro pro gol. Inglaterra, seleção fortíssima. Vários nomes excepcionais em uma das seleções mais fortes de futebol europeu, com certeza vão chegar muito, muito fortes para disputar a Eurocopa. Eles ainda jogam mais uma partida nessa data FIFA. Vão jogar hoje, neste dia 20 de novembro, contra a Macedônia do Norte. Partindo ali, protocolazinha da Inglaterra para cumprir tabela, porque eles já estão classificados para Copa também uh, saindo da Inglaterra vamos Vamos <laughs> para França. meu irmão ó se tá batendo o olho aí já tá vendo isso aqui logo de cara não é não é exagero tá não é montagem não é nada uh... <laughs> não é nada fora do, do, do da realidade não a França de fato recebeu o Gibraltar e venceu o Gibraltar por 14 a 0, meus queridões assim cara não é um resultado que dá nem pra chamar de surpreendente, porque. Cara, preste atenção aqui, ó. Eu gosto um monte do Fotmob porque ele já destaca aqui o ranking. A França é a número 2 no ranking da FIFA. Só tá atrás da Argentina que é a campinha do mundo Gibraltar é a seleção de número 198 no ranking da FIFA É uma das seleções mais fracas do mundo É uma seleção praticamente semi-amadora Pra vocês terem uma ideia, tem um jogador do, de, de Gibraltar Com 42 anos em campo O cara completamente de grisalho, já de cabelo branco Prestes a dar entrada no INSS ali Tava lá jogando, defendendo a seleção de Gibraltar Contra Mbappé, contra Griezmann, né? Contra Thuram e... <laughs> não, não, surpreende não, cara, que esses caras tenham tomado esse sacode. E assim, obviamente tem um contexto Na né? seleção de Gibraltar. Teve um jogador expulso ali numa jogada, a jogada do gol do Zaire Emery, né? O Zaire Emery finaliza, depois o jogador do, do Gibraltar acaba pegando bem forte no tornozelo dele e acaba sendo expulso depois de chamada do VAR. Mas a verdade é que quando esse camarada foi expulso, o jogo já estava 3 a 0, então já era um massacre da França. E aí depois que ele foi expulso, descambou totalmente a França passou, o carro foi 7 a 0 no primeiro tempo. Com mais 7 no segundo tempo acabou 14 a 0 com direito a hat trick do Kylian Mbappé. Quem me conhece, né, quem acompanha meus conteúdos, sabe o que é que eu penso das eliminatórias da, da, da Eurocopa, eliminatórias europeias para a Copa do Mundo. Eu acho que as coisas lá deveriam ser feitas de maneiras diferentes. Eu não, não acho que faça sentido você pegar tantas equipes fracas para enfrentar as seleções europeias mais fortes do mundo. Eu acho que deveria haver uma triagem a um playoff antes de começar a verdadeira eliminatória para eu acho Deveria ter um playoff entre várias seleções ali de ranking baixo para você já eliminar algumas e passar as outras. E aí, obviamente, a UEFA teria que criar outra competição para essas seleções pequenas jogarem, mas parece que eles não estão interessados, né? E aí acaba gerando confrontos como esse, extremamente desnecessário. Isso aqui não serve de absolutamente nada. Esse jogo não é uma preparação para a França. A França é uma das seleções mais fortes do mundo, cara. Tem uma geração absurda. Como que você vai dizer que é uma preparação? para a França enfrentar Gibraltar, uma seleção que tem vários jogadores que provavelmente não jogaram na Série B do Campeonato Brasileiro, tá ligado? Eu acho que, sinceramente, para mim isso aqui não faz o menor sentido, mas é isso aí, né cara? Saindo então da, da, da França, podemos ir para a Itália. A Itália que teve um... quase que deu mole... Ali na, na, na última partida deles, né? Porque a Itália recebeu a Macedônia do Norte. E assim, a Itália tá numa situação tensa no grupo dela. Ela não pode dar mole de jeito nenhum. Eles receberam a Macedônia do Norte e parecia que seria um jogo extremamente tranquilo. Porque no primeiro tempo, a Itália abre 3 a 0 E assim, além de abrir 3 a 0 eles ainda tiveram um pênalti perdido, né? Que foi perdido pelo Jorginho de novo, né, cara? Acho que já tá na hora do Jorginho parar de bater pênalti. Porque realmente já tem um tempo que aquela batida dele tornou extremamente manjada. Acho que ali na temporada 19. 20, 20, 21, o Jorginho tava no, no, numa fase, cara, que realmente todo pênalti que ele batia entrava, era muito difícil para os goleiros conseguirem pegar aquela batida dele, que ele dá aquele pulinho, né? O goleirão escolhe o canto e ele manda do outro lado. Era uma batida bem eficaz, mas de, de, de uns tempos pra cá os goleiros estudaram essa batida e simplesmente ela não funciona mais, né, cara? E ele perdeu mais um pênalti dessa forma. De qualquer forma, 3 a 0 no primeiro tempo, segundo tempo, a Itália dá uma relaxada ali. A Masseriano do Norte vai para cima, faz dois gols com o Atanasov. O jogo fica 3 a 2 fica tenso ali, porque se a Masseriano do Norte empata, seria um resultado bem ruim pra Itália. Mas aí eles dão uma pressionadinha a mais ali, conseguem marcar duas vezes com o raspador e com o El para matar o jogo, sei a vitória, mas ainda não sei a classificação, né? Porque a Itália joga exatamente hoje contra a Ucrânia. E, assim, esse jogo entre Itália e Ucrânia é praticamente um mata-mata já para a Eurocopa, porque a Itália depende de um empate, se eles empatarem com a Ucrânia estão classificados para a Eurocopa, e a Ucrânia precisa vencer. Se a Ucrânia vencer, eles ultrapassam a Itália e vão para a Eurocopa 2024. Então, um jogo bem importante para a Itália. Itália que ficou de fora da última Copa do Mundo, então ficar de fora também da Eurocopa seria um baque gigantesco para eles, é algo que eles não podem deixar acontecer de jeito nenhum, além do mais a Itália é a atual campeã da Eurocopa, né cara eles venceram a Eurocopa 2020 que foi disputada em 2021 contra a Inglaterra na decisão lá em Wembley, né cara, então seria vergonhoso, seria vexatório para a Itália sendo os atuais campeões ficarem de fora da, da, da Eurocopa claro que assim, é, não tem como eles ficarem de fora exatamente hoje, porque mesmo que a Itália uh, não consiga o resultado que ela precisa contra a Ucrânia Eles ainda tem chance de disputar o playoff classificar Mas ainda assim acho que a expectativa É que a Itália se classifique direto sem precisar de playoff né? Até porque assim, se uma seleção grande como a Itália Vai pra playoff, pô é um playoff extremamente Tenso né cara, então a chance deles de ficarem De fora ainda seria uma chance Considerável, então realmente hoje É um jogo muito, muito, muito decisivo pra Itália Eles precisam desse empate de qualquer forma Lembrando que o jogo hoje é mando da Ucrânia Mas não vai ser na Ucrânia por causa Da, da, da situação lá do país deles Beleza? Saindo então da Itália Vamos Vamos para Portugal. Portugal que já jogou as duas partidas nessa data FIFA, né? E as duas foram duas vitórias por 2 a 0, né? Uma contra Liechtenstein e uma contra a Islândia, cara. Aqui, ó, Liechtenstein 200 de rank, sério, cara, não faz o menor assim... Você pegar uma seleção que é 200 no ranking da FIFA e colocar para enfrentar Portugal que é sexto, cara. Portugal com João Félix Cancelo, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Bernardo Silva um joguinho completamente desnecessário, né? Portugal. Fez a sua parte, né? 2 a 0 Gol de João Cancelo do Cristiano Ronaldo. Gol, gol bem bonito aqui do Cristiano de perna esquerda. E na partida de ontem, eles receberam a Islândia e venceram por 2 a 0 O gol do Bruno Fernandes e do Ricardo Ortiz. O Bruno Fernandes é bem bonito, né? Batida ali de fora da área, cruzada O Bruno Fernandes fez uma eliminatória para a Eurocopa maravilhosa. Na minha opinião, foi o melhor jogador do Portugal nessa, nessa nesse período com o Roberto Martins, né? Ele que assumiu depois da Copa do Mundo de 2022. E Portugal foi 100% nessas eliminatórias para a Copa, tá? Venceu todos os jogos. Essa já é assim, é impressionante. É a segunda vez que o Roberto Martins consegue fazer 100% nas eliminatórias para a Eurocopa. Ele já tinha feito 100% também treinando a Bélgica, né? Então o Roberto Martins é meio que Mr. Mr. Eliminatórias para a Eurocopa, né? Cara, o Roberto Martins aí que tem como grande feito no seu currículo, ter eliminado a seleção brasileira na Copa do Mundo de 2018. Portugal tem um time maravilhoso, né? Como vocês podem ver aqui da partida de ontem, pô, Diogo Costa no gol. Uh, Rubem diz, Gonçalo, Gon Gon Gonçalo Inácio, João Cancelo, João Palinha, que é um baita no volante. Essa linha ofensiva aqui é um esculacho, né, cara? João Félix, Otávio, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo. É realmente uma seleção bem forte do Portugal e eles vão chegar muito, muito, muito bem preparados para jogar a Eurocopa se continuar desse jeito, né, cara? gente tem alguns amistosos aqui para lá, mas nada demais, né? Devem chegar aí como uma das favoritas para ganhar o B. O bicampeonato europeu de Portugal, eles que foram campeões pela primeira vez em 2016, beleza? serve de Portugal e vamos para a Holanda. Chegamos então na Holanda, que fez apenas uma partida até aqui nessa data FIFA. Receberam a Irlanda e venceram por 1 a 0 com o um golaço do Veg Rocha. Recebeu ali pela direita, invadiu a área e soltou o sapato. O goleirão da Irlanda nem viu a cor da bola, cara. E a, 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 a Holanda ainda vai jogar contra Gibraltar. Gibraltar, que tomou de 14 a 0 da França, vai jogar contra a Holanda ainda nessa data FIFA. Né? Então, olhe nesse jogo aí. Que pode ser que ne... só nesse jogo aí o Chaves Simo se torne o maior cliente da história da, da Holanda. <laughs> se, se brincar aí com o Tate Gol, que ele vai fazer. E agora vamos dar uma passadinha pelos grupos, porque já tivemos alguns, alguns grupos encerrados, né? alguns grupos completamente finalizados. Que foram os grupos A. FGJ. Esses grupos estão 100% concluídos. Não tem mais absolutamente nada para acontecer neles, né? Temos aqui no grupo A Espanha e Espanha. Misturei Espanha com Escócia. Espanha, Escócia, classificados para a Eurocopa, né? a Espanha aqui com 21 pontos, né, teve sete vitórias, apenas uma derrota ali, bem tranquila, Classificação da Espanha e a Escócia do grandíssimo senhor Mac. Domine, do Manchester United e também do Andy Robertson do Liverpool, né? Conseguiu se classificar aí para a quem acabou ficando de fora, como vocês podem ver aqui, foi a Noruega e a Geórgia. A Noruega do Erling Haaland, do Odegar. e a Geórgia do nosso querido Kvitch, aqui Grupo B, tivemos a França classificada junto com a Holanda, né? As duas favoritas aqui, as duas grandes seleções do grupo, acabaram conseguindo ali se classificar. França tranquilaça, né? Foi 100%, sete jogos, sete vitórias e a Holanda logo a Atrás temos aqui duas das, digamos, candidatas a vencer o título ano que vem. Grupo C, Inglaterra e tá Inglaterra já classificada, tranquilíssima. E a Itália, ali, como eu já falei para vocês, aqui tá junto com a Ucrânia. vão se enfrentar hoje. A Itália precisa de um empate para segurar o seu lugar na Eurocopa 2024. Uh, grupo D, temos a Turquia e a Croácia, a Turquia que já tá classificada. A Croácia, ali, ainda tá. É, junto com o um país de gados ali disputando uma vaga. Grupo é Albânia e República Tcheca. Albânia treinada pelo Silvinho, aquele mesmo, ex-treinador do Corinthians, já está classificado para a Eurocopa. Temos ainda República Tcheca e Polônia disputando um. República Tcheca, Polônia e Moldávia, né? Acho que as três aqui ainda. Ou a Polônia, não, porque a Polônia está com jogo a mais. Enfim, de qualquer forma, essa segunda vaga ainda está aberta para ser disputado. Grupo F temos já as duas classificadas também, né? a Bélgica e a Austria estão classificadas. A Bélgica, que inclusive, é, no fim de semana, eles enfrentaram o Azerbaijão, né? E venceram por 5 a 0 com quatro gols do Lukaku só no primeiro tempo, né? O Lukakão da Massa, só no primeiro tempo, meteu quatro gols ali, destruiu completamente o Azerbaijão. E assim, é, é impressionante, cara, porque com esses quatro gols que o Lukaku fez no Azerbaijão, ele se tornou. Ele é o terceiro jogador europeu com mais gols no futebol internacional. Os únicos jogadores europeus que têm mais gols do que o Lukaku no futebol internacional é o Cristiano Ronaldo por Portugal com 127 gols e o Ferenc Puskas pela Hungria com 84 gols. O Lukaku tá com 83. 3, então, muitíssimo provavelmente na próxima data FIFA, o Lukaku pode ultrapassar o Puskas e será apenas, terá apenas o Cristiano Ronaldo à sua frente e dentre todos os jogadores europeus no futebol de seleções. Impressionante, né, cara? E aqui em segundo lugar. A Áustria, do nosso querido Davi Alaba Também já está assegurada Na Eurocopa 2024 Grupo G, mais um dos grupos concluídos Temos a Hungria, que passou em primeiro lugar A Hungria do Dominic Solos meio campo a do Liverpool E a Sérvia, que tem uma excelente geração Ela né? estava no grupo da seleção brasileira Na última Copa do Mundo, também já está classificada Ontem se comemoraram comendo pizza No vestiário, ontem eu fui antes de ontem Na, na, na classificação, né A Sérvia que tem o Mitrovic, tem o Vlahovic Tem o Minikovic Savic né? Uma galera muito boa de bola ali jogando por eles. Grupo H, Dinamarca, já classificada também a Dinamáquina do nosso querido Christian Eriksen e também do Rasmus Roilund, atacante do Manchester United. Né? E aqui ainda temos a Eslovênia e o Cazaquistão disputando uma vaga. Grupo I, Romênia já classificada e Suíça também já classificada. Grupo J, Portugal, que acabamos de falar, já está assegurado com 100% de aproveitamento. Foram 36 gols marcados e apenas dois gols sofridos. E a Eslováquia vem logo atrás também já classificada e é isso então passando uma revisão pelos grupos agora vamos dar uma olhada nas no, nos potes parciais do sorteio minha galera e assim já passando a informação de que o sorteio dos playoffs será realizado na quinta-feira dia 23 de novembro beleza então a gente vai ficar sabendo os playoffs só serão disputados no ano que vem tá ali na data FIFA mais ou menos em março se eu não me engano serão disputados os playoffs mas o sorteio deles vai ser essa semana já aqui esse levantamento foi feito pelo grandíssimo Leonardo Bertozzi jornalista da ESPN sigam ele no Twitter arruba tá está sempre lá fazendo uma cobertura muito isso no é um bacana do futebol europeu, que ele mostrou aqui como é que estão os potes parciais para o sorteio que irá acontecer no dia 2 de dezembro. Daqui a mais ou menos duas semanas vai ser o sorteio final para a Eurocopa 2024. Temos aqui o um pote 1 com Alemanha, Portugal, França, Espanha, Bélgica, Inglaterra, as favoritas, digamos assim. Pote 2 com Hungria, Turquia, Dinamarca, Albânia, Romênia e Áustria. Pote 3 com Escócia, Eslováquia, Holanda, Sérvia, Croácia e Itália. Esses que estão em negrito, vocês podem ver que são as que já estão confirmadas. Croácia e Itália ainda não, mas... Por enquanto é esse aqui o panorama do pote. Pote 4 com Eslovênia, República Tcheca, é, Suíça e o, as equipes que vão vir do playoff, né? Quem vier dos playoffs são três playoffs disputados no ano que vem. Estarão aqui no pote 4. A equipe que vem de playoff A, a equipe que vem de playoff B e a, equipe, e a equipe que vem do playoff C. Então, esse é o panorama inicial dos grupos. A gente só vai ter certeza realmente como vai ficar quando encerrarem aí os, a, a, as eliminatórias da Eurocopa, quem encerra. Neste esta semana, tá certo? E aqui, mais uma um panorama da, da, das equipes classificadas aqui para vocês. Como vocês sabem, a Eurocopa são 24 seleções, beleza? 24 seleções disputam a Eurocopa de... de de 2024 e 17 delas a gente já conhece ou seja já é mais de dois terços das seleções temos aqui Alemanha França Portugal Espanha Inglaterra e Bélgica nas né, favoritos, digamos assim Áustria Hungria Eslováquia Holanda Romênia Dinamarca Suíça Turquia Sérvia Escócia e Albânia então já tá tomando forma a Eurocopa de 2024 em breve, aí a gente vai já vai estar tá conhecendo quase todas as classificadas, não todas porque três delas a gente só conhece ano que vem após a disputa dos playoffs, tá certo? Mas assim, eu diria, cara, que tem uma tendência bem grande que a gente tenha todas as principais seleções, né? Afinal de contas, a Itália hoje com um empatezinho ali contra a Ucrânia assegura o seu lugar e aí teríamos todas elas disputando essa Eurocopa. Lembrando que na Eurocopa passada quem estava de fora era a Holanda, beleza? Não foi uma Eurocopa sem assim, a Holanda, a Holanda que é uma das seleções campeãs de Eurocopa, né? Assim, pelo menos do meu gosto, eu gostaria que todas as principais sempre participassem, né? É bem mais da hora quando isso acontece. Aqui artilharia da da, da, Euro, da das eliminatórias, não da Euro, da Euro ainda não. A artilharia das eliminatórias para Euro 2024, por enquanto, né? A tendência é que se mantenha assim. Lukaku Artilheiro com 14 gols. Isso é recorde. A tá? primeira vez na história das eliminatórias da Euro que um jogador consegue meter 14 gols, né? Ele deu uma alavancada, ele estava empatado com o Cristiano Ronaldo. Aí nos jogos do fim de semana, o Cristiano acabou não conseguindo marcar contra a Islândia. E o Lukaku meteu 4 contra o Azerbaijão e acabou disparando ali. Depois temos o Cristiano com 10. Kylian Mbappé com 9, Harry Kane com 8, Royal com 7 e McTominay com 7. Então tá aí, Lucacão da Márcia, artilheiro das eliminatórias para a Eurocopa. Agora sim, dando uma olhada aqui, Lucas, Cristiano Mbappé, Harry Kane. acho que dá para dizer que o artilheiro da Euro o artilheiro da Eurocopa 2024, tá aqui. Não sei quem vai ser. O cara Cristiano Mbappé, só pra dizer os meus favoritos, eu diria que Mbappé e Harry Kane, acho que são os caras que eu chutaria para ser artilheiro. Mas acho que tá aqui, algum desses caras aqui será o artilheiro do, do torneio que será realizado no ano que vem. E aí assim, passado tudo isso, né, passado todo esse panorama, é, eu preparei aqui essa belezinha aqui para falar para vocês, que é o Euro Ranking Internacional, digamos assim, um um euro ranking das seleções, né, cara? Que aqui obviamente é só uma projeção que que eu fiz aqui para mostrar para vocês, das equipes que eu considero favoritos para vencer a Eurocopa, as equipes que eu acho que vão chegar mais fortes e que vai ter ali um, um, um grau de favoritismo para vencer o torneio. Em primeiro lugar, obviamente eu coloquei a França, né? Assim, não me é mistério para ninguém, a França que é a melhor geração do mundo, né? São inúmeros grandes jogadores da França. A França tem tanto jogador bom, cara, que eles poderiam tranquilamente montar França A e França B e jogar as competições e eles ainda iriam disputar elas de forma incrível, porque realmente é muito, muito, muito jogador bom. Em segundo lugar, eu coloquei a Inglaterra, que, assim, cara, a gente vive criticando o trabalho do Gareth Southgate, por causa, sei lá, de um subaproveitamento ali de, de vários jogadores, mas a verdade é que a Inglaterra ainda é uma seleção bem competitiva, tem muito jogador bom, especialmente no ataque, é incrível, cara, é Harry Kane, é Saka, é Rashford, que, assim, beleza, tá numa fase um pouco complicada essa temporada, mas ainda é um jogador bom, Alex Sandeato, ah, Kyle Walker, uh, é muita gente boa ali naquela equipe, então, com certeza, eles vão Incomodar. Lembrando que na Copa do Mundo de 2022, a França, a França, a Inglaterra enfrentou a França nas quartas de final e deu muitíssimo trabalho para a França, cara. Aquele jogo, a Inglaterra quase levou pra prorrogação, não levou, porque o senhor Harry Kane acabou perdendo um pênalti ali decisivo na reta final do jogo. Mas é sim, a Inglaterra é uma equipe bem fortezinha. A atual vice-campeã da Euro, né? Chegou na final em 2021 e acabou sendo derrotada pra Itália. Então, com certeza, na minha opinião, eles vão chegar bem forte de novo para jogar essa Euro Copa. Em terceiro lugar, eu coloquei Portugal. É... que tá com o começo de trabalho ainda com o Roberto Martins então pois passaram por cima de todo mundo na, na fase de grupos na fase de grupos nas eliminatórias para Euro não dá pra gente cravar exatamente onde é que qual estágio essa equipe tá, porque é um grupo extremamente fraco mas eles fizeram a obrigação se você pega um grupo fraco você tem que passar por cima de todo mundo você tem que mostrar a sua força e foi isso que eles fizeram acho que o Roberto Martins é um bom treinador a seleção de Portugal tem vários nomes excepcionais como eu mostrei para vocês agora há pouco né então tem tudo sim para chegarem bem fortes para Tá? Essa Eurocopa, eles que estão em busca do B, né? Como eu falei, a França está em busca do Tri. Em quarto lugar, eu coloquei a Alemanha. Que assim, a Alemanha, cara, ela vem passando por um inferno desde que conquistou a Copa do Mundo em 2014, né, cara? Porque assim, tem a Eurocopa em 2016, ela é mais a Alemanha chega na semifinal, boa campanha. Mas de lá pra cá, duas quedas na fase de grupos da, da Copa do Mundo. E na última euro, a Euro 2021, eles foram eliminados nas oitavas de final, justamente contra a Inglaterra, né? Aquela, aquela eliminatória ali e assim mesmo nesse nessa fase complicada acredito sim que a Alemanha vai incomodar não vai ser nenhuma equipe fácil de bater porque tem bons jogadores vai estar tá jogado em casa né a Eurocopa vai ser disputada na, na Alemanha e o Julian Nagelsmann na minha opinião é um excelente treinador então acho que tem totais condições dele de chegar com a equipe mais ou menos bem preparada ali para jogar a Eurocopa em casa, né? Especialmente se eles conseguirem uh, digamos assim, chegar inteiros, né? Se não perderem nenhum jogador importante porque realmente, assim, caras, por exemplo, como Florian Wetzel e Roy Sané, são dois dos melhores jogadores da atual temporada. Então se esses caras chegarem voando na Eurocopa como eles estão agora, eles realmente vão, vão incomodar demais. E em quinto eu coloquei a Espanha, né? Que, assim, uma geração bem jovem, né? Uma geração... Que a gente ainda não sabe todo o potencial. Também está com o começo de trabalho, né? Depois da Copa do Mundo eles saem e entra o Luiz de La Fuente. E eles fizeram uma eliminatória para a Eurocopa muito boa, né, cara? Vários bons resultados, né? Alguns novos talentos sendo lançados, como o Lamine Amal. Então, acho que eles têm condições de, ali, de chegarem para fazer uma boa... uma boa Eurocopa. Lembrando que a Espanha venceu a Nations League, derrotando a Itália na final. Então, acho também uma equipe que vai chegar bem preparada. Aqui, como vocês podem ver, a Alemanha e a Espanha são as maiores campeãs de Eurocopa. Né? Cada uma com três. Então, se uma das duas conseguir vencer a próxima Eurocopa vai assumir a hegemonia total da competição, né? Será a primeira seleção a ser tetra. Enquanto a França busca ali o seu tri para igualar a Alemanha e a Espanha, Portugal busca o bi. E a Inglaterra busca a sua primeira Eurocopa Exatamente, a Inglaterra nunca foi Campeã da Eurocopa, por incrível Que pareça, né? Uma seleção que já é Campeã do mundo e não é campeã da Euro E obviamente ali temos também a Itália depois, E a Holanda ali, correndo por fora Mais ou menos, né? A Itália que já é Campeã, a Holanda que também já é Campeão, beleza. E é isso. Assim, vocês podem deixar suas opiniões, obviamente. Essa aqui é só uma projeção que eu faço, mas eu imagino assim que seja mais ou menos consenso geral que a França é a favorita. Não né? os outros aqui podem até ser discutível. Você pode considerar que Portugal chega melhor do que a Inglaterra, o que a Espanha chega melhor do que a Alemanha. Mas acho, sinceramente, que dificilmente vai fugir de que a a França é a grande favorita. Temos também, obviamente, além das que eu citei, Itália e Holanda correndo por fora, temos seleções como a Bélgica e a Croácia, né? A Bélgica que tem excelentes jogadores ali em várias posições, embora hoje não seja mais tão forte quanto aquela ótima geração belga com De Bruyne, Hazard, Lukaku, Courtois, aquela galera toda voando. A gente nem sabe se o Courtois vai estar tá bem para jogar a Eurocopa, porque ele sofreu uma lesão seríssima de joelho, e ainda está se recuperando, o Hazard está Apresentado, né? De Bruyne também tá lesionado. Vai voltar, deve voltar agora em janeiro, eu acho. Então a gente não sabe exatamente com que força a Bélgica vai chegar para essa Eurocopa. E a Croácia que tem uma geração envelhecida, uma mescla ali de alguns caras jovens com alguns caras envelhecidos, mas não dá para subestimar a Croácia, Eles né? são muito, muito, muito chatos A gente sabe bem disso. Eliminar a seleção brasileira na última Copa do Mundo, beleza, meus caros.